Moço. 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 Toma um panfleto pra você. Deus te abençoe, viu? Lá no fundo sombrio de um bar cheio de mosca, camisa quadriculada por fora da calça larga e fosca, barba melada de leite que escorria pela boca e a baba de outros dias marcada na roupa. Segurava meio trêmulo sua caneca de cabo cinza, caminhando lentamente com destino à saída. Começa mais um dia ou só mais um que se elimina pelo homem com o nome de Valdo Silva. Não sabe o significado de afeto e amor, não conhece o pólen, as pétalas da rosa, só o espinho da flor. Lembrança da vida, só na infância marcada com trauma e dor. Ainda a memória do pai, animal sem amor, que não tinha profissão e há um tempão fazia mexer. Saía com homem ou mulher pra ter alguma coisa pra comer. Vendia farinha, maconha, seu corpo pra quem quisesse ter. Tudo dentro de casa pra família ver. Foi crescendo Edivaldo Silva, trancado no quarto com sua mãe Vilma. Com berço atrás da cortina, ouvia tudo o que acontecia. Seu pai com outras meninas, sua mãe no meio também lhe servia. A noite inteira, música alta, droga e bebida. Há 8 anos o pai trancava o quarto e com a chave saía, em busca de novos clientes que quisessem droga, seu corpo da Vilma. O menino entraria no meio ao completar 10 anos de vida. Muitos clientes procuravam pedofilia. Há muito tempo dona Vilma tentava fugir com Edivaldo Silva. Sempre soube que aquilo não era futuro pra sua família. Então num lindo domingo fugiu com o menino e foi pra polícia. Desabafou com o delegado que fez a perícia. Ah, seu moço, o senhor tem que me ajudar. Meu filho Edivaldo vive onde uma criança não pode estar. Cárcere privado, prostituição e tráfico no lar. E se meu marido me ver aqui vai me matar. O pai do garoto já esperava por isso, aguardou que a polícia chegasse o mais cedo. Colocou o retrato da família na parede, pro filho comprou um brinquedo. Deixou a casa um brinco, geladeira cheia e presente no berço. E esperou a família no sofá segurando um terço. Chegado o delegado, investigou o caso e ficou naquele quarto durante horas. Procurava um objeto certo ou que chegasse perto a ser uma prova. Não encontrou nada na cama, nem na vizinhança que lá era nova. Nem sequer uma pista forjada, uma pista idiota. Dona Vilma estava insegura, conhecia o marido desde o primeiro beijo. Se arrepende de ter colocado o nome do filho assim do mesmo jeito. Tem certeza que sua segurança seria infinita se ele fosse preso? Sabia que era frio imprevisível pra sentar o dedo. A moça se desiludiu, chorou como um rio, entrou em desespero. Parecia em estado de choque, esperando a morte, até falava com o espelho. Gritava bem alto na janela que aquilo era uma cela e seu filho tava preso. Já tava à beira da loucura, tudo por medo. O pai do menino Edivaldo agia na moita, não deixava aviso. Ele vendo atitudes da Vilma, foi oportunista, certo e preciso. Deu depoimento na polícia e provou que a Vilma não tinha juízo. Tava com sintomas de loucura, então mandou pro hospício. Mas ela até achou melhor assim, não conseguia mais dormir com o inimigo do lado. E antes de ser internada, pegou o filho e mandou pro outro estado. Qualquer cidade bem longe, a rua é mais segura do que aquele quarto. Não sabia a próxima vez que o veria, mas tava assinado. Essa é a única lembrança que tem na memória do homem Edivaldo. Se passaram 27 anos da última vez que esteve em São Paulo. Hoje em dia vive numa guia pedindo comida e sendo envergonhado. Agora é só mais um mendigo condenado. Sem pressa toma todo leite, guarda a caneca de cabo cinza. Põe dentro da sacola onde leva o cobertor e 3 mexericas. Nunca pediu pra vir pro mundo, mas já que tá, fica. E assim se passam os anos de Edivaldo Silva. Na sacola encontra um papel que guardou quando estava no bar cheio de mosca. Lembra desse folheto quando recebeu da mão de uma moça. Com o folheto se emociona ao ver pessoas de mãos dadas sorrindo à toa. Se tivesse um amigo a vida seria boa. Edivaldo fica imaginando quem era a moça e por que se importaria em levar um folheto ao mendigo sujo e fedido que vive numa guia. Pensou que pudesse ser engano, mas se enganar com o sujeito que fede a carniça. Edivaldo guardou o folheto e seguiu sua trilha. Diariamente escala o escadão até o último degrau como se fosse um trabalho. Sente, descansa a sacola, abre a camisa e tira o sapato. Do alto olha o asfalto e toda a correria das pessoas nos carros. Assim o dia passa mais rápido, é como um atalho.
Fica lá de cima contando o sino da estação soar várias vezes. Trem chegando, partindo, as mesmas pessoas passam como fregueses. Chega a ser quase invisível se não fosse o desprezo de muitos deles. Edivaldo chora por dentro, choro de meses. Quem são esses seres que me olham bem no olho? Disfarço que não me viram pra não enxugarem meu choro. Eu sou a paisagem pior que um tapa no rosto. Acredite, ser humano é esse corpo. Tenho vergonha da minha miséria, que tortura, que a fome. Ela se alimenta de pele escura, de pele amarela, mas pele de pobre. Como um golpe forte, três pontas e chicote, que invade a carne com um corte. Os que passam e me chutam provavelmente são criados na cela, como animais de um condomínio que a janela tem grades pra se protegerem da favela. Estou ferido, tem valentão que me taca pedra. Uns sem muita grana e são chamados de rico. Outros dormem na lama e são confundidos com lixo. Ser humano é isso, acredite, não é bicho. No fim apodrece com ser distintivo. Já vai escurecendo, mas ainda tá cedo. Edivaldo sente fome e não faz pouco tempo. Então pega uma mexerica e descasca com o dedo. Joga a casca no chão perto de um folheto. Ele estranha quando vê o mesmo folheto que tem jogado num vão. Então se levanta com a sacola e sai por cima do escadão. Pega o que tinha guardado e com o outro faz uma comparação. E vê que os dois são iguais sem exceção. Edivaldo se emociona de novo com a imagem da ilustração. Acredita que se aquele lugar existisse seria sua solução. E de repente Edivaldo se espanta com tantos folhetos espalhados no chão. E lá na frente a mesma moça entregando na porta de um salão. E pra quem ela entregava, avisava de uma reunião, que era hoje às 7 da noite com o tema de salvação. Edivaldo continua caminhando, aperta o passo e vai em direção. A moça que o convida pra entrar o pega pela mão.